dia boa pinga, aquelas noitadas, noites de glória. O Sr. Vítor Mata nasceu em 10 de agosto de 1956. Nasceu na Rua da Ginja, da casa dos seus pais. Lá na adega velha, era bom a gente ver o abrir das torneiras, o vinho novo a correr. Reinava nos depósitos, criador de inspiração, e lá na adega velha, reinava animação. Na velha adega da Rua da Ginja, encontravam-se amigos, via boa pinga. Aquelas noitadas, noites de glória, ficaram gravadas na nossa memória. O funil era o micro, cabaço para as guitarras, e era a minha velha estar aqui com esta viola na mão, cantar uma canção, estar em harmonia. A qualquer hora, faça chuva, sol ou vento, gosto de guerra. O Sr. Vítor Mata é artista. Pinta, canta, faz teatro. De quem procura perfeição. Por isso eu digo, do fundo do coração, que sou o maior amigo de quem procura. Sr. Vítor Mata era o presidente da Junta de Dados Negros. Haja momentos de tristeza, de angústia e de incerteza. O Vítor Mata fez todas as fontes de dados negros. Outros momentos em que a gente deixa a dor ficar dormente e escala nova jornada. Por isso eu digo, do fundo do coração, que sou o maior amigo. Vai, vocês foram muito certo, vai. Sim, eu vi.